Canal de esporte acesso negado. Canal de investimento acesso negado. Canal de jogos acesso negado. Canal de culinária acesso negado. Canal de música acesso negado. Canal Agro Dapper. Bem-vindo ao canal Agro Dapper. Vamos que vamos, moçada. Bora, bora. Olha os bichinhos aí, bem de boa, pastando. Tá meio fraco o capim, mas faz parte. É isso aí, moçada. Bonito ver a bicharada logo cedo. Bom dia, bom dia. Vamos que vamos, moçada. Segunda-feira. Solzinho já tá brilhando. Vamos acelerar. Bora, bora. Bom dia, bom dia. Ei, moçada, lá vem o tratorista lá, ó. É que vem, tá olhando o boizinho lá atrás, ó. Ai, ai. Que foi, tratorista? Quem que foi? Vai pegar eu, mãe. O boi vai pegar você? Tem que cuidar, hein? É, tem que cuidar o boi. Não, eu tô aqui. Ah, vai. Vai, tratorista. Tá com medo do boi? É a noviazinha. Eita, beleza. Esse tratorista. Acelera. Se enroscou agora. Que foi? Que foi, tratorista? Eita, acelera! Acelera! Olha lá, a mãe tá indo lá. Olha lá, a mãe lá. Olha lá, mãe, ajuda ele. Espera aí que o socorro está a caminho. Esse homem. Vai, boiadeira. Ele entrou embaixo do fio da porteirinha. Eita. Aí, deu certo. Aê, conseguiram tirar o tratorzinho do... Lá vem ele. Você tirou? Uhum. Ou foi a mãe? Foi a mãe, né? Uhum. Eita. A gatinha não tá lá. A gatinha tá lá. Cadê a gatinha? Cadê, cadê, cadê? Aí, ó. Vamos pegar a gatinha? Não, não pode pegar a gatinha. Deixa ela, coitadinha. Deixa ela. Eita, tá do moleque arqueiro. E aí, moçada? A coisa não tá muito boa aqui no Paraná, não, moçada. O soja tá morrendo, ó. Aí, moçada. O soja tá tudo morrendo aí, ó. Falta de chuva, moçada. Tá feia a situação aqui no Paraná, hein? Rapaz, olha como tá feito. Meu Deus. É isso aí, moçada. Bora, bora. Ei, boiadeiro. Vai laçar os boizinhos? Ué, tá lá o outro. O boizinho tá pra lá, ó. Vamos que vamos, boiadeiro. Vamos que vamos. Mato, ó, ó o traje do boiadeiro. Ei, boiadeiro. Hoje é domingo. Hoje passa batido, né?
sem andar trajado. E agora? Olha lá, boiadeiro. Olha lá aquele boizão lá, ó. É, aquele ali não tá muito com cara que ele é manso, não. Olha lá, ó. Alô, em cima. Ah, boiadeiro. Olha lá, ó. Ó. Já tá beirando.